público pode esperar grandes marcas a nível internacional aqui para o nosso estado. Não vamos mais ser um estado que não tem as coisas agora, as pessoas podem acreditar que vai ter aqui em São Luís, sim. E viemos com uma estrutura inovadora, né? 3 espaços, 500 metros quadrados de loja, que veio realmente para mudar o segmento. As principais marcas é a Pronobias, a Ari Barcelona, Rosa Clará, São Patrick Studio. Realmente nós trouxemos tudo que há de melhor no universo da noiva europeu. Que na Vila Vi nós trabalhamos com a venda e também com a locação. Para aquelas noivinhas que não querem locar, nós também trabalhamos com a venda dos vestidos. Vestido de noiva, vestido de festas e um acervo masculino incrível. Encantada com a dimensão, com o tamanho da loja, né? É um prédio, a gente consegue ter opções e, assim, fácil a visualização, de você olhar, de você ver. Então, é uma loja que é muito fácil, muito, eu digo que brinco até que é muito fácil para você pegar. Pra gente que tem muitos eventos, festas, confraternizações nessa época de fim de ano, é uma Disneylandia, né? A gente chega aqui e tem certeza que vai encontrar o evento, o vestido certo pro seu evento. Eu fiz as fotos com a Luma, conheci ela quando a gente fez a editorial. E aí, desde então, ela já tinha me contado a ideia da loja. Eu achei, assim, ela tá trazendo pra cá muitas marcas grandes. Acho que ela já até falou da Rosa Clará, da San Patrick's, todas elas são lojas da Europa. E eu acho que São Luís, assim, tava muito necessitado desse mercado, dessa variedade, de uma loja, assim, desse porte, que te dê muitas opções, né?